O arco e a lira. O poema, a revelação poética, poesia e história. Por Otávio Paz. Tradução: Ari Reutemann e Paulina Watt. Cossack Naif. O poema. A linguagem. A primeira atitude do homem diante da linguagem foi de confiança. O signo e o objeto representado eram o mesmo. A escultura era um duplo do modelo. A fórmula ritual, uma reprodução da realidade, capaz de reengendrá-la. Falar era recriar o objeto aludido. A pronúncia exata das palavras mágicas era uma das primeiras condições da sua eficácia. A necessidade de preservar a linguagem sagrada explica o nascimento da gramática na Índia Védica. Mas ao cabo dos séculos, os homens perceberam que entre as coisas e seus nomes se abria um abismo. As ciências da linguagem conquistaram sua autonomia quando desapareceu a crença na identidade entre o objeto e seu signo. A primeira tarefa do pensamento consistiu em fixar um significado preciso e único para os vocabulários. E a gramática se tornou o primeiro degrau da lógica. Mas as palavras são rebeldes à definição. E até hoje não cessa a batalha entre a ciência e a linguagem. A história do homem poderia reduzir-se à história das relações entre as palavras e o pensamento. Todo período de crise se inicia ou coincide com uma crítica da linguagem. De repente se perde a fé na eficácia do vocábulo. Um dia sentei a beleza no meu colo e a achei amarga. Diz o poeta Arthur Rimbaud: a beleza ou a palavra? Ambas. A beleza é intangível sem as palavras. Coisas e palavras sangram pela mesma ferida. Todas as sociedades atravessaram essas crises dos próprios fundamentos, que são também e sobretudo crise do sentido de certas palavras. Frequentemente esquecemos que, como todas as outras criações humanas, os impérios e os estados são feitos de palavras, são fatos verbais. No livro 13 de Analictus, Tissulu pergunta a Confúcio: se o Duque de Wei o chamasse para administrar o seu país, qual seria sua primeira medida? O mestre disse: a reforma da linguagem. Não sabemos onde começa o mal, se nas palavras ou nas coisas. Mas quando as palavras se corrompem e os significados se tornam incertos, o sentido de nossos atos e de nossas obras também é inseguro. As coisas se apoiam em seus nomes e vice-versa. Nietzsche inicia sua crítica dos valores questionando as palavras. Qual é o verdadeiro significado de virtude, verdade e justiça? Ao desvendar o sentido de certas palavras sagradas e imutáveis, exatamente aquelas sobre as quais se assentava o edifício da metafísica ocidental, eliminou os fundamentos dessa metafísica. Toda crítica filosófica tem como início uma análise da linguagem. O equívoco de toda filosofia
depende de sua fatal sujeição às palavras. Quase todos os filósofos afirmam que os vocábulos são instrumentos grosseiros, incapazes de apreender a realidade. Muito bem. Será possível uma filosofia sem palavras? Os símbolos também são linguagem, até os mais abstratos e puros, como os da lógica e da matemática. Além do mais, os signos têm de ser explicados, e não há outro meio de explicação senão a linguagem. Mas imaginemos o impossível. Uma filosofia possuidora de uma linguagem simbólica ou matemática, sem referência às palavras. O homem e seus problemas, questão essencial de toda filosofia, não teriam cabimento nela, pois o homem é inseparável das palavras. Sem elas, é inatingível. O homem é um ser de palavras. E o oposto? Toda filosofia que se serve de palavras está condenada à servidão da história, porque as palavras nascem e morrem, como os homens. Assim, num extremo, a realidade que as palavras não podem exprimir. No outro, a realidade do homem que só pode ser exprimida em palavras. Portanto, devemos examinar as pretensões da ciência da linguagem. E antes de mais nada, o seu postulado principal, a noção da linguagem como objeto. Se todo objeto é, de algum modo, parte do sujeito cognoscente, limite fatal do saber e, ao mesmo tempo, única possibilidade de conhecer, o que dizer da linguagem? As fronteiras entre objeto e sujeito se revelam aqui particularmente indecisas. A palavra é o próprio homem. Somos feitos de palavras. Elas são a nossa única realidade, ou ao menos, o único testemunho da nossa realidade. Não há pensamento sem linguagem, tampouco objeto de conhecimento. A primeira coisa que o homem faz com uma realidade desconhecida é nomeá-la, batizá-la. O que ignoramos é o inominado. Toda aprendizagem principia com o ensino dos verdadeiros nomes das coisas e termina com a revelação da palavra-chave que nos abrirá as portas do saber, ou com a confissão de ignorância. O silêncio. E até o silêncio diz alguma coisa, pois está prenhe de signos. Não podemos escapar da linguagem. Certo, os especialistas podem isolar o idioma e transformá-lo em objeto. Mas se trata de um ser artificial arrancado de seu mundo original, já que, diferentemente do que acontece com os outros objetos da ciência, as palavras não vivem fora de nós. Nós somos o mundo delas e elas o nosso. Para capturar a linguagem, não temos outra saída senão empregá-la. As redes de pescar palavras são feitas de palavras. Com isso, não pretendo negar o valor de estudos linguísticos, mas os descobrimentos da linguística não devem nos fazer esquecer suas limitações. A linguagem, em sua realidade última, nos escapa. Essa realidade consiste em ser algo indivisível e inseparável do homem. A linguagem é uma condição da existência do homem, e não um objeto, um organismo ou um sistema convencional de signos que podemos aceitar ou desprezar.
O estudo da linguagem, nesse sentido, é uma das partes de uma ciência total do homem. Uma nota. Hoje, 15 anos depois de escrever este parágrafo, eu não diria exatamente a mesma coisa. A linguística, graças sobretudo a Trubetskoy e Jakobson, conseguiu isolar a linguagem como um objeto, pelo menos no nível fonológico. Mas se é verdade que, como diz o próprio Jakobson, a linguística anexou o som à linguagem, fonologia, ela ainda não realizou a operação complementar, anexar o sentido ao som, semântica. Desse ponto de vista, meu juízo continua sendo válido. Afirmo, além disso, que os descobrimentos da linguística, por exemplo, a concepção da linguagem como um sistema inconsciente que obedece a leis estritas e independentes da nossa vontade, fazem dessa ciência cada vez mais uma disciplina central no estudo do homem. Como parte da ciência geral dos signos que propõe Lévi-Strauss, a linguística faz fronteira, num de seus extremos, com a cibernética e no outro, com a antropologia. Assim, talvez venha a ser o ponto de ligação entre as ciências exatas e as ciências humanas. Nota de 1964. Afirmar que a linguagem é propriedade exclusiva do homem contradiz uma crença milenar. Recordemos como começam muitas fábulas. Quando os animais falavam. Embora pareça estranho, essa crença foi ressuscitada pela ciência do século passado. Muitos ainda afirmam que os sistemas de comunicação animal não são essencialmente diferentes dos usados pelo homem. Para alguns sábios, não é uma metáfora gasta falar da linguagem dos pássaros. Com efeito, nas linguagens animais aparecem as duas marcas distintivas da fala. O significado, reduzido, é verdade, ao nível mais elementar e rudimentar, é a comunicação. O grito animal alude a alguma coisa, diz alguma coisa, possui significação. E esse significado é captado e, por assim dizer, compreendido pelos outros animais. Esses gritos inarticulados constituem um sistema de signos comuns dotados de significação. Não é outra a função das palavras. Portanto, a fala nada mais é que o desenvolvimento da linguagem animal, e as palavras podem ser estudadas como qualquer outro objeto da ciência da natureza. O primeiro reparo que se poderia fazer a essa ideia é a incomparável complexidade da fala humana. O segundo, a ausência de pensamento abstrato na linguagem animal. São diferenças de grau, não de essência. Mas decisivo me parece o que Marshall Urban chama de função tripartida dos vocábulos. As palavras indicam ou designam. São nomes. Também são respostas intensivas ou espontâneas a um estímulo material ou psíquico, como no caso das interjeições e onomatopeias. E são representações. Signos e símbolos. A significação é indicativa, emotiva e representativa. Em cada expressão verbal aparecem as três funções, em níveis distintos e com diferentes intensidades. Não há representação que não contenha elementos indicativos e emotivos. E o mesmo pode ser dito da indicação e da emoção. Embora sejam elementos inseparáveis, a função simbólica é o fundamento das outras duas.
sem representação, não há indicação. Os sons da palavra pão são signos sonoros do objeto a que aludem. Sem eles, a função indicativa não poderia se realizar. A indicação é simbólica. E do mesmo modo, o grito não é apenas resposta instintiva a uma situação particular, mas também indicação dessa situação por meio de uma representação, palavra, voz. Em suma, abre aspas, a essência da linguagem é a representação, Darstellung, de um elemento de experiência por meio de outro. A relação bipolar entre o signo ou o símbolo e a coisa significada ou simbolizada, e a consciência dessa relação. Fecha aspas. Marshall Urban. Caracterizada assim a fala humana, Marshall Urban aponta aos especialistas se nos gritos animais aparecem as três funções. A maior parte dos entendidos afirma que a escala fonética dos macacos é inteiramente subjetiva e só pode expressar emoções, nunca designar ou descrever objetos. Pode-se dizer o mesmo dos seus gestos faciais e outras expressões corporais. É verdade que em alguns gritos animais há leves indícios de indicação, mas em nenhum caso foi comprovada a existência da função simbólica ou representativa. Então, entre a linguagem animal e a humana, há uma ruptura. A linguagem humana é algo radicalmente distinto da comunicação animal. As diferenças entre ambas são de ordem qualitativa e não quantitativa. A linguagem é algo exclusivo do homem. As hipóteses que pretendem explicar a gênese e o desenvolvimento da linguagem como passagem gradual do simples ao complexo, por exemplo, da interjeição, do grito ou da onomatopeia, as expressões indicativas e simbólicas também parecem desprovidas de fundamento. As línguas primitivas revelam uma grande complexidade. Em quase todos os idiomas arcaicos, existem palavras que constituem em si mesmas frases e orações completas. O estudo das línguas primitivas confirma o que a antropologia cultural nos revela. À medida que penetramos no passado, não encontramos, como se pensava no século XIX, sociedades mais simples, mas dotadas de uma desconcertante complexidade. A passagem do simples ao complexo pode ser uma constante nas ciências naturais, mas não nas da cultura. A hipótese da origem animal da linguagem se esfacela diante do caráter irredutível da significação. Entretanto, tem a grande originalidade de incluir a linguagem no campo dos movimentos expressivos. Antes de falar, o homem gesticula. Gestos e movimentos possuem significação. E nela estão presentes os três elementos da linguagem: indicação, emoção e representação. Os homens falam com as mãos e com o rosto. O grito adquire significação representativa e indicativa ao aliar-se a esses gestos e movimentos. Talvez a primeira linguagem humana tenha sido a pantomima imitativa e mágica. Regidos pelas leis do pensamento analógico,
Os movimentos corporais imitam e recriam objetos e situações. Seja qual for a origem da fala, os especialistas parecem concordar quanto à natureza primariamente mítica de todas as palavras e formas da linguagem. A ciência moderna confirma de maneira impressionante a ideia de Herder e dos românticos alemães. Abre aspas. Parece indubitável que desde o princípio a linguagem e o mito mantêm uma inseparável correlação. Ambos são expressões de uma tendência fundamental à formação de símbolos, o princípio radicalmente metafórico que está no cerne de toda função de simbolização. Fecha aspas. Linguagem e mito são vastas metáforas da realidade. A essência da linguagem é simbólica, porque consiste em representar um elemento da realidade por outro, como ocorre com as metáforas. A ciência verifica uma crença comum a todos os poetas de todos os tempos: a linguagem é poesia em estado natural. Cada palavra ou grupo de palavras é uma metáfora. E desse modo, é um instrumento mágico, ou seja, algo suscetível de tornar-se outra coisa e de transmutar aquilo em que toca. A palavra pão, tocada pela palavra sol, se torna efetivamente um astro. E o sol, por sua vez, se torna um alimento luminoso. A palavra é um símbolo que emite símbolos. O homem é homem graças à linguagem. Graças à metáfora original que o fez ser outro e o separou do mundo natural. O homem é um ser que criou a si mesmo ao criar uma linguagem. Pela palavra, o homem é a constante produção de imagens e formas verbais rítmicas. É a prova do caráter simbolizador da fala, de sua natureza poética. A linguagem tende espontaneamente a cristalizar-se em metáforas. Todos os dias as palavras se entrechocam e soltam faíscas metálicas ou formam pares fosforescentes. O céu verbal se povoa incessantemente de novos astros. Todos os dias afloram à superfície do idioma palavras e frases ainda exalando umidade e silêncio pelas frias escamas. No mesmo instante, outras desaparecem. De repente, o sertão de um idioma exaurido se cobre de súbitas flores verbais. Criaturas luminosas habitam as espessuras da fala. Criaturas, acima de tudo, vorazes. No seio da linguagem, há uma guerra civil sem quartel. Todos contra um, um contra todos. Uma massa enorme sempre em movimento, engendrando-se sem cessar, ébria de si. Nos lábios de crianças, loucos, sábios, cretinos, apaixonados ou solitários, brotam imagens, jogos de palavras, expressões surgidas do nada. Por um instante, brilham ou relampejam, depois se apagam. Feitas de matéria inflamável,
As palavras ardem no instante em que são tocadas pela imaginação ou pela fantasia. Mas são incapazes de guardar seu fogo. A fala é a substância, o alimento do poema, mas não é o poema. A diferença entre o poema e essas expressões poéticas, inventadas ontem ou repetidas há 1.000 anos por um povo que mantém intacto o seu saber tradicional, reside no seguinte. O primeiro, poema, é a tentativa de transcender o idioma. As expressões poéticas, por sua vez, vivem no mesmo nível da fala e são resultado do vai e vem das palavras na boca dos homens. Não são criações, obras. A fala, a linguagem social, se concentra no poema, se articula e levanta. O poema é linguagem erguida. Assim como ninguém mais afirma que o povo seja o autor das epopeias homéricas, tampouco se pode defender a ideia do poema como uma secreção natural da linguagem. L'Autre-Amont quis dizer outra coisa quando profetizou que um dia a poesia seria feita por todos. Nada mais deslumbrante que esse programa. Mas, como ocorre com toda profecia revolucionária, o advento desse estado futuro de poesia total supõe uma volta ao tempo original. Nesse caso, ao tempo em que falar era criar. Ou seja, voltar à identidade entre a coisa e o nome. A distância entre a palavra e o objeto, que é o que obriga justamente cada palavra a tornar-se metáfora daquilo que designa, é consequência de outra. Somente o homem adquiriu consciência de si, separou-se do mundo natural e se fez outro no seio de si mesmo. A palavra não é idêntica à realidade que nomeia, porque entre o homem e as coisas, e mais profundamente entre o homem e seu ser, se interpõe a consciência de si. A palavra é uma ponte mediante a qual o homem tenta superar a distância que o separa da realidade exterior. Mas essa distância faz parte da natureza humana. Para dissolvê-la, o homem tem de renunciar à sua humanidade, seja regressando ao mundo natural, seja transcendendo as limitações que sua condição lhe impõe. Ambas as tentações, latentes ao longo de toda a história, se apresentam agora com mais exclusividade ao homem moderno. Daí que a poesia contemporânea se mova entre dois polos. Por um lado, é uma profunda afirmação dos valores mágicos. Por outro, uma vocação revolucionária. As duas direções expressam a rebelião do homem contra a sua própria condição. Mudar o homem, então, quer dizer renunciar a sê-lo. Mergulhar para sempre na inocência animal ou livrar-se do peso da história.
Para realizar essa segunda alternativa, é necessário inverter os termos da antiga relação, de modo que a existência histórica deixe de determinar a consciência para que ocorra o oposto. A iniciativa revolucionária se apresenta como uma recuperação da consciência alienada e também como a conquista que essa consciência recuperada faz do mundo histórico e da natureza. Dona das leis históricas e sociais, a consciência determinaria a existência. A espécie teria dado então seu segundo salto mortal. Graças ao primeiro, abandonou o mundo natural, deixou de ser animal e ficou em pé. Contemplou a natureza e se contemplou. Ao dar o segundo, retornaria à unidade original sem perder a consciência, fazendo desta o fundamento real da natureza. Embora essa não seja a única tentativa do homem de recuperar a unidade perdida entre consciência e existência, magia, mística, religião e filosofia propuseram e propõem outras vias. Seu mérito reside em ser um caminho aberto a todos os homens e que se proclama como o fim ou o sentido da história. E aqui teríamos de perguntar: uma vez reconquistada a unidade primitiva entre o mundo e o homem, onde ficariam as palavras? O fim da alienação seria também o fim da linguagem. A utopia terminaria, como a mística, no silêncio. Enfim. Seja qual for nosso juízo sobre essa ideia, é evidente que a fusão, ou melhor, a reunião da palavra com a coisa, do nome com o nomeado, exige uma prévia reconciliação do homem consigo mesmo e com o mundo. Enquanto não se der essa mudança, o poema continuará sendo um dos poucos recursos do homem para ir adiante de si mesmo ao encontro do que profunda e originalmente é. Portanto, não podemos confundir o faiscar do poético com as empreitadas mais temerárias e decisivas da poesia. A impossibilidade de confiar a criação poética ao puro dinamismo da linguagem se confirma quando constatamos que não existe um único poema sem a intervenção de uma vontade criadora. Sim, a linguagem é poesia e cada palavra esconde certa carga metafórica disposta a explodir no momento em que se toque na mola secreta. Mas a força criadora da palavra reside no homem que a pronuncia. O homem põe a linguagem em marcha. A noção de um criador, antecedente necessário do poema, parece se contrapor à ideia da poesia como algo que foge ao controle da vontade. Tudo depende do que se entende por vontade. Em primeiro lugar, devemos abandonar a concepção estática das chamadas faculdades.
assim como abandonamos a ideia de uma alma à parte. Não se pode falar de faculdades psíquicas, memória, vontade, etc., como entidades separadas e independentes. A psique é uma totalidade indivisível. Assim como não é possível traçar as fronteiras entre o corpo e o espírito, tampouco se pode discernir onde termina a vontade e começa a pura passividade. Em cada uma de suas manifestações, a psique se expressa de modo total. Em cada função estão presentes todas as outras. A imersão em estados de absoluta receptividade não implica a abolição do querer. O testemunho de São João da Cruz, desejando nada, adquire aqui um imenso valor psicológico. O próprio nada se torna ativo pela força do desejo. O Nirvana oferece a mesma combinação de passividade ativa, de movimento, que é repouso. Os estados de passividade, da experiência do vazio interior, a experiência oposta de congestionamento do ser, exigem o exercício de uma vontade decidida a romper a dualidade entre objeto e sujeito. O perfeito yogi é aquele que, imóvel, sentado numa posição apropriada, olhando com um olhar impassível a ponta de seu nariz, é tão dono de si que se esquece de si. Toma a liberdade de fazer uma nota. O perfeito santo é aquele que, movendo-se, fazendo o que lhe convém e lhe é dado para que se faça, olhando com um olhar impassível para o mundo, para as aparências, é tão dono de si que se distrai das aparências que se apresentam e comunga com a verdadeira essência. Todos sabemos como é difícil chegar às margens da distração. Essa experiência se contrapõe às tendências predominantes na nossa civilização, que propõem como arquétipos humanos o abstraído, o retraído e até o contraído. Um homem que se distrai nega o mundo moderno. Ao fazê-lo, aposta no estilo tudo ou nada. Intelectualmente, sua decisão é igual à do suicida sedento por saber o que há do outro lado da vida. O distraído se pergunta: o que há do outro lado da vigília e da razão? A distração significa atração pelo avesso deste mundo. A vontade não desaparece, simplesmente muda de direção. Em vez de servir aos poderes analíticos, impede que estes confisquem a energia psíquica para os seus próprios fins. A pobreza de nosso vocabulário psicológico e filosófico nessa matéria contrasta com a riqueza das expressões e imagens poéticas. Recordemos a música calada de São João, ou o vazio é plenitude de Lao Tse. Os estados passivos não são apenas experiências do silêncio e do vazio, mas também momentos positivos e plenos. Do núcleo do ser salta um jorro de imagens.
Meu coração está brotando flores no meio da noite, diz o poema asteca. A paralisia voluntária só ataca uma parte da psique. A passividade de uma área provoca atividade na outra e permite a vitória da imaginação diante das tendências analíticas, discursivas ou arrazoadoras. Em nenhuma hipótese desaparece a vontade criadora. Sem ela, as portas da identificação com a realidade permanecem inexoravelmente fechadas. A criação poética tem início como violência sobre a linguagem. O primeiro ato dessa operação consiste no desarraigamento das palavras. O poeta as arranca de suas conexões e mistérios habituais. Separados do mundo informe da fala, os vocábulos se tornam únicos, como se tivessem acabado de nascer. O segundo fato é o regresso da palavra. O poema se transforma em objeto de participação. Duas forças antagônicas habitam o poema. Uma de elevação ou desarraigamento, que arranca a palavra da linguagem. Outra de gravidade, que a faz voltar. O poema é criação original e única, mas também é leitura e recitação, participação. O poeta o cria. O povo, ao recitá-lo, recria. Poeta e leitor são dois momentos de uma mesma realidade, alternando-se de uma forma que não é incorreto chamar de cíclica, sua rotação engendra a faísca, a poesia. As duas operações, separação e regresso, exigem que o poema se assente numa linguagem comum, não numa fala popular ou coloquial, como se pretende agora, e sim na língua de uma comunidade, cidade, nação, classe, grupo ou seita. Os poemas homéricos foram, abre aspas, compostos num dialeto literário e artificial que nunca foi propriamente falado. Fecha aspas. Afonso Reges. Os grandes textos da literatura sânscrita pertencem a épocas em que essa língua havia passado a ser falada unicamente por grupos reduzidos. No teatro de Kalidasa, os personagens nobres falam sânscrito. Os plebeus, prácrito. Pois bem, popular ou minoritária, a linguagem que sustenta o poeta tem duas marcas. É viva e comum. Ou seja, é usada por um grupo de homens para comunicar e perpetuar suas experiências, paixões, esperanças e crenças. Ninguém pode escrever um poema numa língua morta, a não ser como exercício literário. E nesse caso, não se trata de um poema, porque um poema só se realiza plenamente na participação. Sem leitor, a obra só existe pela metade. Tampouco a linguagem matemática, física ou qualquer outra ciência oferece sustento à poesia. É linguagem comum, essas. Mas não viva. Ninguém canta em fórmulas. É verdade que as definições científicas podem ser utilizadas num poema. Lautréamont empregou-as com gênio. Só que nesse caso se opera uma transmutação, uma mudança de índole.
A fórmula científica deixa de servir para a demonstração e tende antes a destruí-la. O humor é uma das maiores armas da poesia. Ao criar a linguagem das nações europeias, as lendas e poemas épicos contribuíram para criar essas mesmas nações e, nesse sentido profundo, as fundaram. Deram-lhes consciência de si mesmas. De fato, por obra da poesia, a linguagem comum passou a ser um conjunto de imagens míticas dotadas de valor arquetípico. Rolando, El Cid, Arthur, Lancelot, Parsifal são heróis, modelos. O mesmo se pode dizer, com certas e decisivas ressalvas, das criações épicas que coincidem com o nascimento da sociedade burguesa, os romances. Certo, a característica da Idade Moderna, do ponto de vista da situação social do poeta, é a posição marginal. A poesia é um alimento que a burguesia, como classe, foi incapaz de digerir. Daí que repetidas vezes tenha tentado domesticá-la. Entretanto, assim que um poeta, um movimento poético, cede e aceita regressar à ordem social, surge uma nova criação que constitui, às vezes involuntariamente, uma crítica e um escândalo. A poesia moderna se tornou o alimento dos dissidentes e desterrados do mundo burguês. A uma sociedade cindida corresponde uma poesia em rebelião. E nem mesmo nesse caso extremo se rompe a relação íntima que une a linguagem social ao poema. A linguagem do poeta é a linguagem de sua comunidade, seja esta qual for. Entre uma e outra, se estabelece um jogo recíproco de influências, um sistema de vasos comunicantes. A linguagem de Mallarmé é um idioma de iniciados. Os leitores dos poetas modernos estão unidos por uma espécie de cumplicidade e formam uma sociedade secreta. Mas o característico dos nossos dias é a ruptura do equilíbrio precariamente mantido durante o século XIX. A poesia de seitas chega ao fim porque a tensão ficou insuportável. A linguagem social se degrada dia a dia num jargão árido de técnicos e jornalistas. E o poema, no outro extremo, se transforma em exercício suicida. Chegamos ao fim de um processo iniciado no começo da Idade Moderna. Muitos poetas contemporâneos, querendo superar a barreira do vazio que encontram no mundo moderno, tentaram recuperar o público perdido, ir ao povo. Só que não há mais povo. Há massas organizadas. Portanto, ir ao povo significa ocupar um lugar entre os organizadores das massas. O poeta se torna um funcionário. Essa mudança não deixa de ser assombrosa. Os poetas do passado haviam sido sacerdotes ou profetas, senhores ou rebeldes, bufões ou santos, criados ou mendigos. Cabia ao Estado burocrático fazer do criador um alto funcionário da frente cultural. O poeta já tem um lugar na sociedade. Terá lugar a poesia? A poesia vive nas camadas mais profundas do ser. Enquanto as ideologias e tudo o que denominamos ideias e opiniões são os estratos mais superficiais da consciência.
O poema se alimenta da linguagem viva de uma comunidade, de seus mitos, sonhos, suas paixões, ou seja, de suas tendências mais secretas e poderosas. O poema funda o povo porque o poeta recua na correnteza da linguagem e bebe na fonte original. No poema, a sociedade se confronta com os fundamentos de seu ser, com sua palavra primeira. Quando proferiu essa palavra original, o homem se criou. Aquiles e Odisseu são algo mais que duas figuras heróicas. São o destino grego criando a si mesmo. O poema é a mediação entre a sociedade e aquilo que afunda. Sem Homero, o povo grego não seria o que foi. O poema nos revela o que somos e nos convida a ser o que somos. Os partidos políticos modernos transformam o poeta em propagandista e assim o degradam. O propagandista dissemina na massa as concepções dos dirigentes. Sua tarefa consiste em transmitir certas diretrizes de cima para baixo. Sua margem de interpretação é muito reduzida. Já se sabe que todo desvio, mesmo involuntário, é perigoso. O poeta, por sua vez, atua de baixo para cima, da linguagem de sua comunidade, a do poema. Em seguida, a obra volta às suas fontes e se torna objeto de comunhão. A relação entre o poeta e seu povo é orgânica e espontânea. Tudo agora se opõe a esse processo de recriação constante. O povo se divide em classes e grupos, depois se petrifica em blocos. A linguagem comum se transforma num sistema de fórmulas. Com as vias da comunicação obstruídas, o poeta se vê sem linguagem em que apoiar-se e o povo sem imagens em que reconhecer-se. É preciso aceitar com lealdade essa situação. Se o poeta abandona seu desterro, única possibilidade de rebeldia autêntica, abandona também a poesia e a possibilidade de que esse exílio se transforme em comunhão. Porque se estabelece um duplo equívoco entre o propagandista e seu público. Ele pensa que fala a linguagem do povo e o povo pensa que ouve a linguagem da poesia. A solidão gesticulada da tribuna é total e irrevogável. Essa, e não a solidão de quem luta a sós para encontrar a palavra comum, é uma solidão sem saída e sem futuro. Alguns poetas pensam que uma simples variação verbal basta para reconciliar o poema e linguagem social. Alguns ressuscitam o folclore, outros se baseiam na fala coloquial. Mas o folclore, preservado nos museus e em regiões isoladas, deixou de ser linguagem há vários séculos. É uma curiosidade ou uma nostalgia? E quanto à fala descomedida das urbes? Não é uma linguagem. É um retalho de algo que já foi um todo coerente e harmônico. A fala da cidade tende a petrificar-se em fórmulas e slogans, e tem assim a mesma sorte da arte popular, transformada em artefato industrial, e do próprio homem, que de pessoa passa a ser massa. A exploração do folclore,
O uso da linguagem coloquial ou a inclusão de passagens deliberadamente antipoéticas ou prosaicas num texto de alta tensão são recursos literários que têm o mesmo sentido que o emprego de dialetos artificiais pelos poetas do passado. Em todos os casos, são procedimentos característicos da chamada poesia minoritária, como as imagens geográficas dos poetas metafísicos ingleses, as alusões mitológicas dos renascentistas ou as irrupções de humor em Lautréamont e Gerry. Pedras de toque incrustadas no poema para sublinhar a autenticidade do resto, sua função não é diferente do uso de materiais que tradicionalmente não pertenciam ao mundo da pintura. Não foi por acaso que se comparou a terra desolada a uma colagem. É possível dizer o mesmo de certos poemas de Apollinaire. Tudo isso tem eficácia poética, mas não deixa a obra mais compreensível. As fontes da compreensão são outras. Estão na comunidade da linguagem e dos valores. O poeta moderno não fala a linguagem da sociedade, nem comunga com os valores da atual civilização. A poesia do nosso tempo só pode escapar da solidão e da rebelião mediante uma mudança na sociedade e no próprio homem. A ação do poeta contemporâneo só pode ser exercida sobre indivíduos e grupos. Nessa limitação residem, talvez, sua eficácia presente e sua fecundidade futura. Os historiadores afirmam que épocas de crise ou de estancamento produzem automaticamente uma poesia decadente. Condenam assim a poesia hermética, solitária ou difícil. Inversamente, os momentos de ascensão histórica se caracterizam por uma arte de plenitude, a que tem acesso toda a sociedade. Se o poema é escrito no que denominam linguagem de todos, estamos diante de uma arte de maturidade. Arte clara. É arte grande. Arte obscura e, para poucos, decadente. Certos pares de adjetivos expressam essa dualidade. Arte humana e desumana, popular e minoritária, clássica e romântica ou barroca. Quase sempre fazem coincidir essas épocas de esplendor com o apogeu político ou militar da nação. Quando os povos têm grandes exércitos e chefes invencíveis, surgem os grandes poetas. Outros historiadores garantem que essa grandeza poética se dá um pouco antes, quando os exércitos mostram os dentes, ou um pouco depois, quando os netos dos conquistadores dirigem os lucros. Os que se deslumbram com essa ideia formam pares radiantes. Racine e Luís XIV, Garcilaso e Carlos V, Elizabeth I e Shakespeare. E outros escuros, crepusculares, como os de Luís de Góngora e Felipe IV, Licofrón e Ptolomeu Filadelfo. No que diz respeito à obscuridade das obras, deve ser dito que, no início, todo poema oferece dificuldades. A criação poética sempre enfrenta a resistência do inerte e horizontal. Ésquilo foi acusado de obscuridade. Eurípides era odiado por seus contemporâneos e foi considerado pouco claro. Garcilaso foi chamado de renegado e cosmopolita.
Os simbolistas foram acusados de herméticos e decadentes. Os modernistas enfrentaram as mesmas críticas. Na verdade, a dificuldade de toda obra reside em sua novidade. Tiradas de suas funções habituais e reunidas numa ordem que não é a da conversa nem a do discurso, as palavras oferecem uma resistência irritante. Toda criação gera equívocos. O gozo poético não se dá sem superar certas dificuldades, análogas às da criação. A participação implica uma recriação. O leitor reproduz gestos e experiências do poeta. Por outro lado, quase todas as épocas de crise ou decadência social são férteis em grandes poetas. Góngora, Quevedo, Rimbaud e Lautréamont, Donne e Blake, Melville e Dickson. Se considerarmos o critério histórico, Poe é a expressão da decadência sulista e Rubem Darío da extrema prostração da sociedade hispano-americana. E como explicar Leopardi em plena dissolução italiana e os românticos germanos numa Alemanha falida e à mercê dos exércitos de Napoleão? Grande parte da poesia profética dos hebreus coincide com as épocas de escravidão, dissolução ou decadência israelita. Villon e Manrique escrevem no assim chamado Outono da Idade Média. E o que dizer da sociedade de transição em que vive Dante? A Espanha de Carlos IV produz Goya. Não, a poesia não é um reflexo mecânico da história. As relações entre ambas são mais sutis e complexas. A poesia muda, mas não progride nem decai. Decaem as sociedades. Em tempos de crise, se rompem ou afrouxam os laços que fazem da sociedade um todo orgânico. Em épocas de cansaço, eles ficam imóveis. No primeiro caso, a sociedade se dispersa. No segundo, petrifica-se sob a tirania de uma máscara imperial e então nasce a arte oficial. Mas a linguagem de seitas e comunidades reduzidas é propícia à criação poética. A situação de exílio do grupo dá uma tensão e um valor particulares às suas palavras. Todo idioma sagrado é secreto e vice-versa. Todo idioma secreto, sem excluir o de conjurados e conspiradores, faz fronteira com o sagrado. O poema hermético proclama a grandeza da poesia e a miséria da história. Góngora é um testemunho da saúde do idioma espanhol, tanto quanto o Conde Duque de Olivares da decadência de um império. O cansaço de uma sociedade não implica necessariamente a extinção das artes, nem provoca o silêncio do poeta. É bem possível que ocorra o oposto. Ele suscita o surgimento de poetas e obras solitárias. Toda vez que surge um grande poeta hermético, ou movimentos de poesia em rebelião contra os valores de determinada sociedade, devemos desconfiar que essa sociedade, e não a poesia, sofre de males incuráveis.
E esses males podem ser censurados considerando-se duas circunstâncias: a ausência de uma linguagem comum e a surdez da sociedade diante do canto solitário. A solidão do poeta mostra a decadência social. A criação, sempre à mesma altura, revela a baixa de nível histórico. Daí que às vezes nos pareçam mais elevados os poetas difíceis. Trata-se de um erro de perspectiva. Eles não são mais elevados. Simplesmente, o mundo à sua volta é que é mais baixo. O poema se baseia na linguagem social ou comunal. Mas como se dá a passagem? O que ocorre com as palavras quando elas deixam a esfera social e passam a ser palavras do poema? Filósofos, oradores e literatos escolhem suas palavras. O primeiro, de acordo com seus significados. Os outros, em função de sua eficácia moral, psicológica ou literária. O poeta não escolhe as palavras. Quando se diz que um poeta procura a sua linguagem, isso não significa que ele fique recolhendo expressões antigas e novas pelas bibliotecas ou mercados, e sim que, indeciso, vacila entre as palavras que realmente lhe pertencem, as que estão nele desde o começo, e outras aprendidas nos livros ou na rua. Quando um poeta encontra a sua palavra, logo a reconhece. Já estava nele. E ele já estava nela. A palavra do poeta se confunde com o seu próprio ser. Ele é sua palavra. No momento da criação, aflora a consciência, a parte mais secreta de nós mesmos. A criação consiste em trazer à luz certas palavras inseparáveis do nosso ser. Essas. E não outras. O poema é feito de palavras necessárias e insubstituíveis. Por isso é tão difícil corrigir uma obra já feita. Toda correção implica uma recriação, um voltar pelo mesmo caminho para dentro de nós. A impossibilidade da tradução poética também decorre dessa circunstância. Cada palavra do poema é única. Não há sinônimos. Única e inamovível. É impossível ferir um vocábulo sem ferir todo o poema. É impossível mudar uma vírgula sem transtornar todo o edifício. O poema é uma totalidade viva, feita de elementos insubstituíveis. A verdadeira tradução só pode ser, então, uma recriação. Afirmar que o poeta só emprega palavras que já estavam nele não desmente o que foi dito a respeito das relações entre poema e linguagem comum. Para dissipar esse equívoco, basta lembrar que, por sua própria natureza, toda linguagem é comunicação. As palavras do poeta são também as palavras de sua comunidade. De outro modo, não seriam palavras. Toda palavra implica dois: aquele que fala e aquele que ouve. O universo verbal do poema
não é feito com os vocábulos do dicionário, mas com os da comunidade. O poeta não é um homem rico em palavras mortas, mas em vozes vivas. Linguagem pessoal quer dizer linguagem comum revelada ou transfigurada pelo poeta. O maior dos poetas herméticos definia assim a missão do poema: dar um sentido mais puro às palavras da tribo. E isso é verdade, até no sentido mais superficial da frase. Volta ao significado etimológico do vocábulo e também enriquecimento dos idiomas. Grande número de expressões que hoje nos parecem comuns são invenções, italianismos, neologismos e latinismos de Juan de Mena, Garcilaso e Góngora. As palavras do poeta são também as da tribo, ou algum dia serão. O poeta transforma, recria e purifica o idioma. E depois o compartilha. Mas em que consiste essa purificação da palavra pela poesia? E o que se quer dizer quando se afirma que o poeta não se serve das palavras, mas é seu servidor? As palavras, frases e exclamações que nos arrancam dor, prazer ou qualquer outro sentimento são reduções da linguagem a seu valor meramente afetivo. Os vocábulos assim pronunciados deixam de ser, estritamente, instrumentos de relação. Croce observa que não se trata propriamente de expressões verbais. Falta nelas o elemento voluntário e pessoal, e sobra a espontaneidade quase maquinal com que se produzem. São frases feitas, das quais está ausente todo o matiz pessoal. Não é necessário aceitar o juízo do filósofo italiano para ver que, mesmo que sejam verdadeiras expressões, elas carecem de uma dimensão imprescindível: ser veículos de relação. Toda palavra implica um interlocutor. E o mínimo que se pode dizer dessas expressões e frases com que descarregamos maquinalmente nossa afetividade é que nelas o interlocutor está diminuído e quase apagado. A palavra sofre uma mutilação, a do ouvinte. Em algum lugar, Valéry diz que o poema é o desenvolvimento de uma exclamação. Entre desenvolvimento e exclamação, há uma tensão contraditória. E eu diria que essa tensão é o poema. Se um dos dois termos desaparece, o poema volta à interjeição maquinal ou se torna uma amplificação eloquente. Descrição ou teorema. O desenvolvimento é uma linguagem que cria a si mesma diante da realidade bruta e propriamente inexprimível a que a exclamação alude. Poema. Orelha que escuta uma boca que diz o que a exclamação não disse. O grito de tristeza ou júbilo indica o objeto que nos fere ou nos alegra,
indica, mas o encobre. Diz: está aí. Não diz o que ou quem é. A realidade assinalada pela exclamação permanece inominada. Está aí, nem ausente nem presente, prestes a aparecer ou desvanecer-se para sempre. É uma iminência de quê? O desenvolvimento não é uma pergunta nem uma resposta. É uma convocação. O poema, a boca que fala e orelha que ouve, será a revelação daquilo que a exclamação indica sem nomear. Digo revelação e não explicação. Se o desenvolvimento for uma explicação, a realidade não será revelada, mas elucidada, e a linguagem sofrerá uma mutilação. Teremos deixado de ver e ouvir para só entender. Um extremo oposto é o uso da linguagem com a finalidade de intercâmbio imediato. Aqui as palavras deixam de ter significados precisos e perdem muito dos seus valores plásticos, sonoros e emotivos. O interlocutor não desaparece. Pelo contrário, afirma-se em excesso. O que definha e se atenua é a palavra, que se torna uma simples moeda de troca. Todos os seus valores se extinguem ou decrescem à custa do valor de relação. No caso da exclamação, a palavra é grito lançado ao vazio. Prescinde-se do interlocutor. Quando a palavra é um instrumento do pensamento abstrato, o significado devora tudo, ouvinte e prazer verbal. Veículo de intercâmbio, ela se degrada. Nos três casos, se reduz e especializa. E a causa dessa comum mutilação é que a linguagem se torna para nós utensílio, instrumento, coisa. Toda vez que nos servimos das palavras, nós as mutilamos. Mas o poeta não se serve das palavras. É um servo delas. Ao servi-las, ele as devolve à sua plena natureza, recuperando o seu ser. Graças à poesia, graças à poesia, a linguagem reconquista seu estado original. Em primeiro lugar, seus valores plásticos e sonoros, geralmente desdenhados pelo pensamento. Depois, os afetivos. E por fim, os significativos. Purificar a linguagem, tarefa do poeta, significa devolver-lhe sua natureza original. E aqui tocamos num dos pontos centrais desta reflexão. A palavra em si mesma é uma pluralidade de sentidos. Se por obra da poesia a palavra recupera sua natureza original, ou seja, sua possibilidade de significar duas ou mais coisas ao mesmo tempo, o poema parece negar a própria essência da linguagem, a significação ou sentido.
A poesia seria uma empreitada fútil e ao mesmo tempo monstruosa. Despoja o homem de seu bem mais precioso, a linguagem, e em troca lhe dá um sonoro balbucio ininteligível. Que sentido tem? Se é que tem algum sentido? As palavras e as frases do poema.